DJ Roberto CDs e DVDs. Tem um só objetivo: fazer a galera dançar. Cometa do Sol. CDs e DVDs. Aqui você vê a diferença. Ouça, ouça e compare a diferença. Roberto CDs e DVDs. O DJ da massa reggae. Era da sequência, DJ Roberto CDs e DVDs, o Top Show de Teresina, Piauí. Ouça, ouça e compare a diferença.